tarde, pessoal. Então, hoje a gente vai fazer uma tapioca. Vai fazer uma tapioca doce e uma tapioca salgada. Aí, no decorrer do vídeo, vocês vão ver como Pessoal, que vai ficar. lembrando que a tapioca que geralmente a gente come, ela é com manteiga. Sim. E as que é vendida no trailer da Dona Cida, É recheada. elas são um pouquinho diferentes, mas gostosas também. E Então, são recheadas ainda, né? né? Bem diferente. Então, pessoal, E a mas massa da tapioca é a gente que faz. e meu amorzinho do meu coração, lembrando que hoje é um dia muito especial. Sim, a gente fez 2.000 inscritos no canal. Eu esqueci de avisar a sua avó, mas eu tô lembrando você. Pessoal, a gente tá muito grato em ter Sim, vocês obrigado, seguindo a pessoal. gente aqui no canal. Tem muita. Vocês são especiais para nós. A gente sempre gosta de postar vídeo para vocês. Vocês são que nem uma família, sabe? Uma família acolhedora. E isso motiva muita gente a estar trazendo vídeo para Sim. vocês. Os comentários também motivam bastante a gente. Comentários construtivos, né? Ajuda a gente. Dicas também. Então, Então vamos é lá para o isso. vídeo de hoje. Obrigado Espero por que você. tudo, por estar nos ajudando, nos apoiando. A gente sempre é grato a vocês, porque vocês que fizeram o nosso canal crescer. Vocês que nos ajudaram e a dica de vocês que está nos motivando a continuar com o canal cada vez mais. Muito obrigado, pessoal, por vocês estarem ajudando a gente Jornada. nessa nova jornada aqui no canal. A gente vai pegar os ingredientes na geladeira. Dulce, quais são as tapiocas que você vai fazer hoje pra gente? De que sabores? As tapiocas de hoje vai ser frango e vai ser uma doce, banana com canela com queijo. Então tá Tá bom. bom? Esse queijinho, ele é caseiro? Sim, minha avó que faz. Olha. Um vídeo a gente também vai fazer isso. A gente tá prometendo tanta coisa que não dá nem conta. É o ketchup, né? Né, ketchup. Agora o queijo, né? Mas um dia a gente faz. A massa da tapioca, no caso é a gente que faz. Caseira também? Caseira também. Olha, massa de tapioca caseira. Como eu falei pra vocês no outro vídeo, minha avó compra o polvilho doce e deixa de molho de um dia pro outro, na água. Aí no outro dia você escorre a água, coloca mais massa de tapioca, quebra e peneira. E por último, Os recheios. Banana com canela. Tem a cebolinha também, né, que vai temperar o frango. cebolinha, não dá pra mostrar que ela tá ensacolada ali. E o frango. Primeiro a gente vai fazer o de frango. Olha, tá muito Tá bom. temperadinho, daquele jeito que eu faço. E o outro, deixa eu filmar aqui o outro. Esse aqui é o de bananinha, pessoal. Essa é a massa da tapioca. É a gente que faz. Aí eu coloco aqui e vou espalhando. Saindo fumaça. Aí esse é o tanto, tá bom? Preenchendo todos os cantinhos. Aí já tá bom. Aí você aperta para ele firmar. E coloca o recheio de frango já temperadinho.
Espera por quantos minutos? Não precisa esperar. Não, né? A massa já tá pronta. Aí você só dobra. Agora a gente vai fazer o de banana com canela. Aí. E queijo? Um queijinho pra dar um destaque. O queijo é brinde, viu, pessoal? O gosto fica melhor, né, com queijo. Mas qual tipo de tapioca você recomenda para as pessoas que estão chegando aqui no trailer? As mais diferentes, né? Tudo. Quais são os sabores que vocês têm? Exceto jaca, esses dois aqui. Jaca, shiitake, broto de bambu, umbigo de banana. Tem carne para quem gosta mais de carne, né? Tem pizza, queijo, banana com canela. Antes a gente fazia de leite condensado com coco ralado. E era a gente mesmo que fazia o leite condensado e o coco. Nossa, deveria ficar muito bom. Sim. Só que minha avó não fez mais, né? Aí agora ela fez banana com canela. É ótimo pra sobremesa. Essa de bananinha parece que tá bom. Lembrando, pessoal, que é banana com canela, viu? Banana com canela e queijo. E um queijinho. Queijinho. De brinde. Minas. Na verdade, o queijo não é de brinde, não. O queijo é o caseiro da dona Cida, que é muito bom. Conta um pouquinho do queijo caseiro da sua avó. Ah, ela que faz, né? Minha mãe busca leite no curral. E ela faz o queijo. É que eu não sei explicar direitinho quantos litros ela usa. Uhum. Mas ela usa, eu acho que 5 litros, tem que ser 5 litros. Isso aqui é bom, que quando tiver uma outra oportunidade, a gente vai estar tendo essa dúvida. Sim. Com a dona Cida. Aí ela deixa, eu acho que ela ferve e deixa de um dia pro outro, pra virar tipo uma coalhada. Depois ela tem uns potinhos certinhos pra fazer o queijo. É um jeito prático, né? Agora nós vai comer. E lembrando, hoje vai ter algum suco que você queira mostrar? Sim, vai ter. Hoje qual que você recomenda? Limão com gengibre. Olha, pessoal, vocês não tomaram limão com gengibre, é um suco muito bom, viu? Muito bom. Vale a pena para aquelas pessoas que estão com dor de garganta. Agora a gente vai pegar a gengibre. Aqui, ó. Gengibre. Acho que minha avó misturou com açafrão no meio, né? É, mas é bom que dá um gostinho bom. Pessoal, cadê? Vamos ver no copinho. Aí eu coloco. Aí. Não, calma aí. Coloco mais ou menos esse tantinho. Porque se eu colocar a caneca cheia, é muito forte, né? Que é gengibre da terra. Então é bem forte. Aí. É ótimo pra garganta, né? A pessoa tá com a garganta ruim, é ótimo. E deve ter outros benefícios também, né? É a saúde que a gente não sabe no momento. Aí você vai colocando. Coloca aí. Aqui. Acho que é bem pouco açúcar, né? Esse açúcar é aquele branco ou é aquele cristal? Não. O cristal é mais grosso, né? Ah, tá. Então é aquele branco. Esse é o branco. Uhum. Pode ser qualquer açúcar, né? Fica bom, né? Açúcar. É. Tudo com açúcar fica bom, né? E aquelas não muito açúcar, né? E para aquelas pessoas que são diabéticas, tem a opção do adoçante aqui. Sim. Só você ou deixa. Não coloca açúcar, né? É. Água de mina, que a gente trouxe lá de casa. Acho que tá bom. Nossa, na sua casa tem poço lá ou não? Não, lá nas montanhas, que minha avó tem um terreno lá bem pra cima. Aí a água vem de lá. Aí vocês pegam lá e traz aqui pro trailer. Sim, a gente pega em casa e traz. Aí o limãozinho que você esqueceu de mostrar. Limão
irmão siciliano. Aí a gente também faz, o suco fica melhor, o gengibre fica melhor com o limão cravo. Como é que é esse limão cravo? É um amarelo, é um laranja. O limão sempre dá assim no, nos matos. E eles são bem mais fortes, né? Sim, do que são bem melhor, né, o gosto. Nossa, do céu. A gente coloca com casca e tudo, que é a proteína, né? Nossa, que bacana, eu não sabia. É a proteína. Aí depois a gente cola. Porque ele é melhor com casca, né? Vem mais proteína. Fica menos cedo. Nossa, vivendo e aprendendo, viu? Que eu não sabia disso. Agora a gente vai coar. Aí. O que, que vocês fazem com isso, com essa partezinha do suco? Com o xerém? Com as cascas? Uhum. A gente leva pra casa e faz de adubo. As galinhas não comem isso, né? Elas comem mais ovo, mais mato, né? Essa é limão, elas não comem. E é bom que deixa as plantas fortes também, sim, né? Sim. Então vai pra adubo. A gente leva tudo pra casa. É isso. O suco tá pronto. Tá tudo pronto. Tapioca de frango, de banana. Uma delícia. Suco. E isso. Ainda tem um chorinho. Chorinho, cadê o chorinho? Ó. É isso, a gente vai degustar da tapioca. É, vocês quiserem, vocês podem fazer a massa da tapioca na casa de vocês, colocar recheio no meio. E dá super certo. É uma delícia. Olha, pessoal, é bom, assim, tá comer. Muito bom, viu? Quem assim tá de dieta, é uma bela opção para quem tá de dieta, para o café da manhã. É muito bom. E espero que vocês gostem do vídeo. É, se inscrevam no canal e ativem o sininho para ficar por dentro das novidades que estão por vir. Sim. E pessoal, mais uma vez, muito obrigado a todos. Sim, vocês. Obrigada. A gente ter atingido a meta de 2 mil inscritos. Atingiu a conquista, né? É, a conquista, né? Rumo a mais amigos, né? Eu gosto de comentar que os inscritos no canal são como amigos. Sim, são como família também. São como uma família também. A gente se sente muito acolhido tendo vocês para assistir os vídeos com a gente. E é isso. Lembrando que toda sexta-feira tem vídeo de guloseimas no canal. Então fiquem por dentro, que tem muita coisa por vir. Tchau, pessoal!